Queremos saudar a todos mais uma vez, com muita alegria e na graça de Deus, por podermos aqui nos reunir mais uma vez para esta escola bíblica, no caso, a última escola bíblica desta série que dedicámos ao longo destes últimos 3 meses ao tema da aliança, a aliança eterna de Deus. Tem sido um grande privilégio para nós, os três aqui, mais uma vez estou muito bem acompanhado pela Dulce Neto e pelo Filipe Reis. Olá, bom dia. Olá a todos. Sejam bem-vindos mais uma vez e os três, vamos então pela última vez, esta é a 13ª semana que nos encontramos para estudar a palavra de Deus juntos e claro que tem sido para nós especialmente um privilégio muito grande de nos prepararmos, estudarmos e depois aqui termos a oportunidade também de partilharmos. Vamos fazê-lo hoje pela última vez dentro desta série, teremos com certeza outras oportunidades de estar juntos e dar também o nosso contributo. Mas hoje temos uma lição, claro, extraordinária e também uma maneira de concluirmos este magnífico tema, um tema que percorre toda a Bíblia e que, na verdade, nos ajuda a compreender uma parte muito significativa do que é o plano da salvação e o propósito de Deus para a vida dos seus filhos. Por isso, o tema da aliança, ele tem muitas ligações, como, aliás, fomos descobrindo e explorando aqui ao longo destes meses. Dizia ligações a outros temas muito importantes da Escritura. Para terminar esta série, vamos ter então a oportunidade de voltar àquelas rubricas que nos têm guiado aqui ao longo deste tempo e vamos começar com os destaques do tema e do estudo que fizemos ao longo desta semana. Em certo sentido, também será uma forma de fazer um destaque em relação ao tema global. Vamos dar a primazia às senhoras e eu vou pedir à Dulce que ela partilhe connosco o que preparou como destaque, o que é que se evidenciou para ti, Dulce, ao longo desta semana e do estudo que fizemos. Olha, eu achei muito interessante que o remate deste tema da aliança, do convite para sermos amigos de Deus, da forma como Deus nos liberta do pecado, tenha uma nota tão forte como a da alegria. A primeira epístola de João, e é um versículo que nos surge logo no início do nosso estudo, no capítulo 1 e no versículo 4, para mim foi todo um sorriso. Foi todo um conforto. Ele diz: estas coisas, pois, vos escrevemos para que a nossa alegria seja completa. Esta ideia de um gozo completo, de uma plenitude na alegria, é muito recorrente em João e em Jesus. E João tinha convivido com Jesus e ele inicia a sua epístola repetindo uma ideia que ele tinha ouvido do próprio Mestre, não é? João 15, 11 diz-nos: estas coisas vos tenho dito para que o meu gozo permaneça em vós e o vosso gozo seja completo. Na versão King James diz mesmo: tenho-vos dito estas coisas, estas palavras, para que a minha alegria permaneça em vós, para que a vossa felicidade seja completa. João fala muito desta alegria. Já no capítulo 3 e no verso 29, ele diz: aquele que tem a noiva é o noivo, mas o amigo do noivo, que está presente e o ouve, regozija-se muito com a voz do noivo, pois esta alegria já se cumpriu em mim. E aqui temos João Batista a falar. Ou ainda no capítulo 16 e no verso 24: até agora nada pedistes em meu nome, agora é Jesus a falar, pedi e recebereis para que a vossa alegria seja completa. E Jesus também, ainda no capítulo 17 e no verso 13, diz: mas agora vou para ti e isto falo no mundo, para que eles tenham a minha alegria completa em si mesmos. Por isso, o que Jesus fez pelos discípulos mostra-nos que é para que eles possam agora ter não apenas comunhão uns com os outros, mas com o próprio Deus. E eu acho esta nota muito interessante no final de um estudo sobre a aliança que nos mostra que Jesus abriu o caminho para nós podermos entrar nesta relação próxima com o Senhor, e o resultado desta comunhão, o resultado desta relação é a alegria, e é uma alegria completa. Por isso, ser-se cristão é ser-se alegre, é ser-se feliz, porque sabemos de onde vimos, porque aqui estamos,
Para onde vamos? Sabemos que nesta terra, apesar das dificuldades e tristezas e lágrimas, teremos a paz que só Jesus pode dar. Sabemos também que o nosso presente, que a nossa aliança, pode ser feliz já. Podemos ter esta alegria completa em Jesus e que um dia ela será ainda mais superlativa, porque veremos face a face aquele que tanto nos amou, que se deu a si mesmo. Eu gostava só de vos ler um trecho pequeno, uma citação de um autor adventista que eu gosto muito. Está numas meditações matinais muito antigas, como veem, o livro já está muito gasto, de 1987, de Dick Vine, e eu gostava de vos ler, que diz assim: Jesus sabe que há somente um meio de termos o gozo ou a alegria que é total. Ela não consiste em viver onde não há nenhuma dor ou sofrimento. Ela não consiste em viver numa mansão ou em caminhar em ruas de ouro. Não consiste mesmo em viver eternamente. Consiste em estar inteiramente restaurado à comunhão com o nosso Pai do Céu, porque, e isto está em Salmos 16, 11, na sua presença há plenitude de alegria. Mais uma vez, esta ideia de uma alegria completa. E este é o meu destaque. É verdade que viver em aliança com Deus tem este potencial de trazer plenitude à nossa vida. Isso é uma ideia muito, muito forte, que nós desejamos muito, claro, que seja possível viver. Que não seja uma retórica, não é? Eu diria que talvez um dos grandes desafios da vida cristã é esta alegria profunda e plena. Eu gosto muito desta ideia de ser uma coisa plena, não é? Não ser uma retórica cristã, mas, ou teológica, mas ser uma experiência. Filipe, será que é possível fazer todas estas realidades e bênçãos da aliança uma coisa que não é só uma teoria, mas uma experiência? Olha, Pedro e Dulce, penso que aquilo que eu vou dizer como meu destaque complementa e encaixa muito bem naquilo que a Dulce referiu. Inclusive, a Dulce tocou aí um ou dois pontos que eu vou deixar um bocadinho mais para a frente para uma outra intervenção, mas para já eu gostaria de introduzir o meu breve comentário com o seguinte. Certa vez ouvi alguém a dizer, e com bastante propriedade, e, enfim, foi uma maneira de se explicar. Às vezes há curtas frases que significam muito. E então a pessoa dizia que Gênesis 1 e 2 é ótimo, está tudo bem. Apocalipse 21 e 22 é ótimo, está tudo bem. O problema está no meio. Porque esse meio é a história da tristeza e da desgraça humana, não é? Contudo, esse meio, que é enorme, não é? Que alcança séculos e séculos, não é só tristeza, não é só desgraça, não é só aflição, bem pelo contrário. Apresenta a razão pela qual, no meio da tristeza, no meio da aflição, no meio dos problemas e no meio da perplexidade, nós podemos ter alegria ou, no mínimo, já vou dizer assim, no mínimo dos mínimos, esperança de alegria. E há uma expressão que o autor, que o redator das lições colocou nesta última semana, que ao longo de todo o trimestre eu nunca tinha colocado neste âmbito, eu até transcrevi aqui para as minhas notas para não me enganar, e ele, a propósito da aliança, de Deus se apresentar e propor a aliança, ele diz que basicamente é a maneira de Deus dizer: este é o modo como vos vou salvar do pecado. Eu achei isto tão como diria em português, overwhelming, tão abrangente, não é? Tão grande e, ao mesmo tempo, que alcança tanto, que realmente, em poucas palavras, nós podemos perceber que aquele meio que ali está, além de descrever as tristezas e as desgraças humanas, claro que sim, não é? Também é a história da maneira como o Senhor veio para nos salvar. E há uma outra palavra que também está ali na lição, que é uma palavra que eu aprecio particularmente, que é a palavra restauração. Eu ouvi uma vez a dizer que Jesus, isto em meios seculares, comentários em meios seculares, que Jesus foi um grande revolucionário,
Bom, eu penso que a palavra revolucionário não será mais feliz para aplicar a Jesus, até por algumas conotações que a palavra tem. Mas sem dúvida nenhuma que a palavra restaurador é algo que se aplica muito bem, porque ele veio restaurar aquilo que nós tínhamos perdido. E quando Jesus entra em cena, esse meio não é assim tão desgraçado, não é assim tão triste, e é essa alegria que a Dulce falava há pouco. João 10, e no versículo 9, o próprio Senhor Jesus diz assim: eu sou a porta, se alguém entrar por mim, salvar-se-á, e entrará e sairá, e achará pastagens. É claro que este achará pastagens é muito significativo, porquê? Porque Jesus se apresenta aqui como o bom pastor que providencia para as suas ovelhas. Mas ele também se identifica como a porta, e se alguém entrar por ele, através dos méritos dele, aceitando como salvador, salvar-se-á. E se Gênesis 1 e 2 é tudo ótimo, é tudo perfeito, esse meio conta a história da restauração, como Deus se propõe em aliança para com o homem, para quê? Para o restaurar, para o salvar. E é por isso que depois, já lá no tal final da Bíblia, quando é tudo ótimo, novamente, em Apocalipse 22 e no versículo 3 nós lemos, ali não haverá mais maldição contra alguém. E nela estará o trono de Deus e do Cordeiro, e os seus servos o servirão. Olhem aqui os dois contratantes, as duas partes da aliança do concerto. Ali estará o trono de Deus e do Cordeiro, o próprio Deus que faz a aliança, o Cordeiro como Salvador, que também é Deus, não é? E os seus servos que o servem. Ou seja, nós, os resgatados, os redimidos, os restaurados. Portanto, a Bíblia, na sua essência, é uma história de grande alegria. Porque nós podemos valorizar o pecado, a queda e a decadência. Está ao nosso lado, somos tanto culpados como vítimas disso, não há como negar. Mas existe algo muito maior, existe algo muito mais elevado, existe algo muito mais sublime, que é essa alegria que o Senhor nos dá de termos a esperança de que finalmente todas as coisas, pelos seus méritos, pelo seu poder, serão restauradas e podemos ser, e seremos com toda a certeza, os grandes beneficiados desta restauração. Foi este o ponto que eu fiquei mais a pensar, se calhar não apenas como resumo da lição desta semana, mas até como se calhar a minha ideia maior de todo o trimestre em que falámos sobre a aliança. Muito bem, olha, o meu destaque, eu vou relacioná-lo com aquilo que vocês agora aqui expressaram, dizendo que se é possível viver uma alegria profunda e plena em aliança com Deus, se é possível que a aliança seja esse processo de restauração, o meu foco ao estudar este tema foi de nós, e eu agora vou utilizar este nós para ser bem claro, como aqueles que já vivemos essa experiência de restauração com Deus, de alegria com Ele, nós temos que ser parceiros de Deus no processo de fazer isso chegar a quem ainda não o vive. Nós cristãos, vamos dizer assim, estudantes da Bíblia, habitualmente chamamos a isto a missão. A lógica de missão é que viver em aliança com Deus desafia-nos a sermos parceiros dele em levar isto àqueles que ainda não têm ou não desfrutam do gozo desta parceria. E isto, para mim, é, no contexto da aliança, é uma boa definição do que é a missão cristã. É esta lógica de o crente faz um esforço intencional, porque já aceitou e porque já vive em aliança com Deus, quer que essa possibilidade, lá está, essa alegria profunda, essa experiência de salvação, nós temos que sentirmos-nos quase impelidos a desafiar e inspirar outras pessoas a viverem também esta experiência. Eu pensei aqui em trazer os dois textos bíblicos que, para mim, de alguma maneira ajudam a definir a missão, especialmente no contexto da aliança, que é aqui que eu vou colocá-la hoje. O primeiro texto está em 1 de João. Há bocadinho lemos aqui, já não sei qual foi de vocês que leu, creio que foi a Dulce, não é? Que leu 1 de João 1:4, e eu vou, aliás, ler o texto, o contexto um bocadinho à volta, que para mim é um dos textos mais importantes na Bíblia para nos ajudar a compreender esta lógica de missão. Antes de ler, dizer-vos que este entendimento que eu proponho aqui é de que, quando falamos de missão cristã, isto não é uma coisa que eu inventei,
é de algumas leituras que tenho vindo a fazer há alguns anos, esta parte, e há de facto todo um conceito à volta da ideia de que missão está muito relacionado com história. É no fundo que o evangelismo, como muitas vezes utilizamos esta expressão, que é a comunicação ou a proclamação do evangelho, tem uma lógica narrativa, portanto está ligado a uma história. Essa é o que, no fundo, que história é esta? É o cruzamento entre a história de Deus e a minha história. Por isso é que proclamar o evangelho é essencialmente saber contar uma história. Esta ideia, eu quando ouvi e refleti sobre esta ideia, foi uma coisa que mudou um bocadinho a minha perspectiva de pensar e até ensinar, que muitas vezes é o meu ministério, de ensinar a missão, porque essencialmente tem a ver com isto. Nós todos temos uma história, quer dizer, não há nada a fazer. A nossa vida, a nossa biografia é uma coisa que se está constantemente a autorrealizar, não é? Nós, à medida que vivemos, vamos escrevendo a nossa própria história. Mas as pessoas que cruzam a sua história com a história de Deus, com a intervenção de Deus na história, por isso é que Jesus Cristo é a essência do Evangelho. E quando olhamos para Cristo, o que é que nós percebemos? Que Jesus, o Cristo, ele é Deus feito história, porque ele entrou na história. Enquanto Deus, a pessoa de Deus, ele está fora da história, Cristo entrou na história. Por isso nós, quando falamos de Jesus, quase sempre contamos histórias sobre o que ele fez, o que ele disse, como ele viveu. Portanto, a vida dele foi também uma biografia, não é? Quando nós cruzamos a história de Deus com a nossa própria história, então nós o que é que temos? Temos uma coisa para contar. É isto. Ora, quando eu leio a introdução da carta de João, é por isso que eu dizia que é uma excelente definição desta ideia de que quando João escreve a sua carta, o que é que ele diz? Olha, eu tenho uma história para vos contar. Então, como é que diz o texto? 1 João 1, eu vou ler do 1 a 5, saltando aqui algumas palavras. Ele diz assim, o que era desde o princípio, logo o primeiro versículo, o que era desde o princípio, o que nós ouvimos, o que vimos com os nossos olhos e o que as nossas mãos tocaram da palavra da vida, que é Jesus. Depois, mais à frente, ele diz, o que vimos e ouvimos, isso vos anunciamos. E o versículo 5, ele diz, esta é a mensagem que dele ouvimos e vos anunciamos. Então vejam como anunciar, não é, que é um verbo de ação, que é essencialmente a missão do crente, que tem que anunciar, está muito ligada ao quê? Ao que ele ouviu e viu e tocou com as suas próprias mãos. Foi a história que ele viveu, por isso é que trata-se de uma narrativa, é dizer às pessoas, olha, isto aconteceu, isto na minha vida está a acontecer. Ligando ao que vocês estiveram aqui a partilhar e tão bem, é o mesmo que dizer, olha, amigo, eu estou a viver uma história de alegria profunda na minha vida. Ah, mas não tens tristezas e problemas? Tenho. Mas vê como é que eu consigo viver uma alegria tremenda. Vê como eu me sinto restaurado. Não ando aí a cair pelos cantos, porque eu sinto que a minha vida tem um propósito. É o Evangelho a ser contado porque está a ter efeitos na minha própria história de vida. Esta é a primeira grande ideia sobre missão, que para mim vem muito da aliança com Deus. Quando eu vivo em aliança com Deus, isto não é retórica. Isto é mesmo a minha vida. A segunda ideia é de que missão é envolver-se num processo de cura. E aqui está muito ligada à ideia, Filipe, de restauração. Porquê é que eu digo um processo de cura? Porquê é que eu ligo isto à missão? O mundo está doente. Parece-me que nós estamos todos de acordo de que o mundo está doente. E reconheço que hoje, quando vivemos uma pandemia global, passa a redundância, dizer que o mundo está doente parece quase um pleonasmo, não é? Porque neste caso, o mundo está literalmente doente à escala global. Nós, não apenas porque há um vírus global, porque o mundo já estava doente antes da Covid-19, não é? O mundo está doente de muitas formas. E a convicção do crente na Bíblia e em Jesus Cristo é de que a história da salvação é a história de Jesus trazer um antídoto para esta doença. Um texto que eu acho muito inspirador a este propósito é do profeta Oseias. Vocês conhecem com certeza. Eu tenho até pregado e ensinado um pouco a partir deste texto. E Oseias 4, logo o primeiro versículo, é um versículo que dá mesmo para falar durante horas. Vê se eu aqui no minuto transmito a minha ideia. Basicamente, primeiro vou ler o texto. Então, é a primeira palavra de Oseias, do Senhor através de Oseias, neste capítulo 4. Ouvi a palavra do Senhor, vós filhos de Israel.
porque o Senhor tem uma contenda com os habitantes da terra. Só esta ideia já é fortíssima. Deus tem uma contenda com os habitantes da terra. E depois vem a explicação. Porquê? Porque na terra não há verdade, nem benignidade, nem conhecimento de Deus. Este texto realmente faz um diagnóstico incrível de como é que Deus também vê que há um problema, a tal ideia de que o mundo está doente, e aqui há uma descrição, que é falta de verdade, falta de benignidade, algumas Bíblias até dizem amor, e de conhecimento de Deus, excelente diagnóstico, e claro que Deus sente-se profundamente angustiado com isto, e está em contenda, porque Deus é o contrário disto tudo. Então, o meu pensamento é este. O pecado e tudo o que é o afastamento de Deus e da sua aliança, portanto, no contexto do que nós temos estado aqui a estudar juntos, viver fora da aliança com Deus é um vírus que está espalhado por esta terra. Ou seja, muitas pessoas, umas, como nós sabemos, nem sequer acreditam que Deus existe. Outras acreditam nele, mas não querem propriamente uma relação pessoal. Bem, como sabemos, há muitas maneiras de estar afastado de Deus. Então vejam, o que é que Deus diz aqui? Deus tem a verdade, mas muitos querem estar na mentira. A mentira é aqui a oposição total. Deus quer benignidade, pessoas que agem a bem, com profunda boa fé e amor no seu coração, e nós, em relação à benignidade, nós temos o maligno e a malignidade como alternativa. E é claro, o conhecimento de Deus tem como alternativa a ignorância sobre Deus. Então notem agora o seguinte, os crentes que vivem em aliança com Deus são portadores de uma vacina, são portadores de um antídoto para este problema. Porquê? Porque nós, e eu digo nós mais uma vez, não é aqui numa situação de dizer os maus e nós os bons, eu estou é a colocar-me e a nós que estamos aqui como entre aqueles que querem viver nesta aliança com Deus. Os que vivemos em aliança com Deus, nós somos portadores de uma solução para quem vive afastado de Deus. É tão simples quanto isto. Por isso é que a missão é um envolvimento pessoal que nós temos que assumir em tentar resolver esta contenda. Por isso é que quando eu começo a contar a minha história, a história de Deus, a verdade sobre a palavra de Deus, quando eu começo a ser portador de boas novas, o que é que eu vou fazer? Eu vou ajudar pessoas a sair do terreno do inimigo. Curiosamente, estas três coisas aqui no diagnóstico de Oseias são realmente coisas que a própria Bíblia diz que são do diabo. Basta pensarmos que ele é o pai da mentira, por exemplo, é a Bíblia que o diz, portanto a verdade opõe-se a ele. A Bíblia chama-lhe o maligno e por oposição o que falta na terra é tudo o que é benigno e falta conhecimento de Deus, logicamente, porque ele quer que as pessoas conheçam é sobre ele e sobre os valores. E por isso verdade, benignidade, conhecimento de Deus são valores que quem vive em aliança com Deus tem estas coisas e precisa de as partilhar. E para mim, estar em aliança com Deus é forçosamente estar em missão. Posso acrescentar um versículo, aliás, apenas citar, claro, para não ir lá buscar, que eu acho que fortalece muito bem, principalmente, o primeiro ponto. Paulo, reconhecidamente o grande missionário e porventura o maior de todos os tempos, ele usava a expressão "ai de mim se não anunciar o Evangelho", não é? E, portanto, Paulo não considerava outra possibilidade que não fosse exercer essa missão que descreveste há pouco. Até porque o exercício dessa missão, eu gostei dessa ideia, parceiro de Deus, porque Deus podia ter escolhido anjos ou podia ter feito ele mesmo a obra, não é? Mas escolheu-nos a nós, vejam lá, escolheu-nos a nós como parceiros para a obra, gostei dessa ideia. Portanto, quero eu dizer que ao Deus nos chamar para essa missão, isso fortalece a nossa parte, o nosso lado, na aliança para com Deus. Porque não apenas o nosso próximo é favorecido porque conhece a vacina e o antídoto, estou a usar a metáfora que o Pedro usou, mas também nós próprios somos favorecidos, perdão, e fortalecidos na nossa relação com Deus pela alegria que nos dá a partilhar isso com os outros. Era apenas uma nota que queria acrescentar a esse raciocínio. Muito interessante. Vamos aos nossos dilemas, que foi um dos pontos fortes e interessantes que fomos tendo aqui ao longo destes meses, de agarrar em alguns temas, reconhecer por vezes as dificuldades, os dilemas que eles levantam e também, obviamente, tentar encontrar respostas na Bíblia. Dulce, o teu último dilema qual é? Ora bem, o meu último dilema vem da graça.
da graça, e que foi um tema que nós referimos muito ao longo destas 13 semanas aqui. E ele, aliás, vem referido no auxiliar do dinamizador deste manual de estudo que nós seguimos, não é? Dois ladrões estão pendurados, um de cada lado de Jesus, um pede a salvação, o outro não, o que pede a salvação recebe-a, não é? Alguém já descreveu a salvação do ladrão na 11ª hora como entrar literalmente aos tropeções no paraíso. Porquê que isto é um dilema? Que é, será que eu posso levar uma vida toda a fazer aquilo que bem me apetece, em completa dissonância com a vontade de Deus? E depois, no último momento, antes de morrer, eu querer aproveitar-me da graça de Deus, aproveitar-me entre aspas, e aceitar a graça de Deus. Esta ideia de que eu tenho muito tempo para me tornar cristão é uma ideia perigosa, porque não só é uma má compreensão do caráter de Deus e da graça de Deus e do que é ser cristão, como adiar uma decisão destas é mesmo muito, muito perigoso. Não só porque nós não sabemos o momento em que podemos morrer de um momento para o outro, mas por uma outra razão que para mim é muito mais importante e sobre a qual eu não me canso de falar aos meus adolescentes e aos meus juvenis, e que tem a ver com o pecado e com o efeito do pecado no nosso cérebro. Na verdade, tem a ver com as ações que nós praticamos todos os dias e pelos caminhos que isso abre no nosso cérebro. O nosso cérebro tem mais de 86 mil milhões de neurónios que têm milhares de milhões de ligações entre si. Li uma vez que seria qualquer coisa uma potência de 10 elevado a 111 ou a 117, ou seja, que as ligações entre os neurónios excedem o número total de átomos que existem no universo. Já viram um emaranhado de ligações que há por ali, e não é só nas cabeças das mulheres, é nos cérebros dos homens também. Quando eu penso em fazer alguma coisa e as minhas ações voluntárias são sempre precedidas de um pensamento, estabelecem-se determinadas ligações no meu cérebro. E eu vou traçando um caminho e esse caminho fica registado no meu cérebro. Vou tentar explicar. Quando eu vou acampar, por exemplo, para o campo, e não há um caminho feito no meu percurso, eu vou forçá-lo, vou afastar arbustos, vou pisar algumas ervas, vou afastar os ramos das árvores, vou arranhar-me, vou picar, mas quando eu olho para trás, o caminho está lá, mais ou menos, como se foi feito ali algum caminho. E da próxima vez que eu vou fazer aquele caminho, não vai ser tão difícil como da primeira vez. E depois de fazer duas ou três ou 10 vezes, será cada vez mais fácil, o percurso está lá. E é a mesma coisa no nosso cérebro. São estabelecidas determinadas ligações e fica traçado um caminho. E é por isso que as pessoas dizem que quando se aprende a andar de bicicleta, nunca mais esquece, depois é só pegar na bicicleta e está lá. Quando eu tenho de tomar uma decisão, o meu cérebro vai escolher o caminho que já está meio aberto, que já está traçado. Por isso, o meu cérebro é, neurológica e fisiologicamente, uma série de ligações, de caminhos que eu escolho ao longo da minha vida. E isto, na verdade, diz-me que as decisões que eu tomo hoje vão determinar a pessoa que eu vou ser amanhã. É a tal ligação que nós já referimos ou já ouvimos referirem muitas vezes, não é? Que o pensamento leva à ação, a ação repetida forma um hábito, um conjunto de hábitos forma um caráter, e é o nosso caráter que é decisivo para a nossa vida eterna, para nós vivermos com Jesus. O que é que eu quero dizer com isto? Que é que quando nós adiamos a decisão de aceitar Cristo, nos batizar, nos entregarmos a Ele, podemos chegar a um momento em que a pessoa que eu sou, passado X tempo, já não é a mesma de quando eu tive a possibilidade de fazer essa escolha. Imaginem que eu escuto um apelo numa semana de oração no início de 2021 e decido, para o ano, talvez decida entregar-me a Jesus, para o ano, depois de fazer aqui a tese do mestrado e de resolver aqui uns problemas com o namorado, talvez eu resolva batizar-me. Só que, entretanto, durante esse ano, eu fiz várias escolhas e abri um caminho no meu cérebro
que não me vai permitir reconhecer a escolha moral que Deus me tinha proposto no início de 2021. Por isso é que Josué diz: escolhei hoje. Por isso é que Paulo diz: agora é o dia da salvação. Por isso é que o autor de Hebreus diz: se hoje escutardes a sua voz, não endureçais o vosso coração. Há uma urgência na Bíblia desta da decisão, porque nós somos o resultado das nossas escolhas e elas podem levar-nos a não reconhecer a voz de Deus mais à frente. Por isso, muito cuidado com aquilo que eu chamaria a síndrome do ladrão na cruz, que é maravilhosa porque nos mostra a justificação pela fé, porque nos mostra como a graça salva, mas muito cuidado. E aqui aplica-se não deixar para amanhã aquilo que eu posso fazer hoje, porque amanhã pode ser demasiado tarde, porque eu já posso não conseguir escutar o apelo de Deus e a voz de Deus. Obrigado, Lúcia. Explicação e reflexão muito profunda, absolutamente extraordinária. Muito obrigado por teres partilhado este momento connosco. Filipe, Pedro, encontraste esta semana e neste estudo algum dilema que possa ser interessante para terminar este penso que estudo? muito bem, penso que um dilema muito fácil, que se calhar eu mencionando aqui logo o primeiro versículo, rapidamente a maioria, se não todos de nós, vão perceber onde eu quero chegar com o raciocínio. E é um versículo que já o mencionei noutras lições anteriores, mas que por ele próprio, sozinho, isolado, seria muito triste, mas a tal alegria vem quando nós percebemos que existe uma solução para ele. Romanos 3, 23 diz: todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus. Todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus. Mas o mesmo livro de Romanos, no capítulo 8, portanto, eu li 3, 23, agora 8, 1 diz: agora nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. Aparentemente é um dilema. Para quem não conhece a Sagrada Escritura, a Escritura está-se a contrariar. Para quem ler só este primeiro versículo ou estes dois que eu li, a Bíblia contradiz-se a si mesma, porque num sítio diz que estamos destituídos da glória de Deus. No outro diz que nenhuma condenação há. Temos que ler o resto, temos que ler mais. E o versículo de 8.1 diz: nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, que não andam segundo a carne, mas segundo o Espírito. Romanos 3.24, logo a seguir ao outro anterior, diz: sendo justificados gratuitamente pela sua graça, pela redenção que há em Cristo Jesus. Recuperando um pouquinho daquilo que foi a minha primeira intervenção hoje, existem tantos e tantos textos, histórias, episódios, estudo que podemos fazer da Bíblia, em que poderemos chegar à conclusão que a nossa situação, nossa humana caída, decadente, é desesperada, que a nossa situação não tem solução, alguma. Não tem solução alguma entre nós, se olharmos para os homens, se olharmos para aquilo que o mundo tem, se olharmos para aquilo que nós podemos fazer por nós próprios. Aí sim, aí é uma situação desesperante, desesperada, sem solução, sem luz ao fundo do túnel, sem maneira de sair do poço. Só que a Bíblia apresenta, como eu disse, muito mais do que isso. A Bíblia apresenta que não há condenação para aqueles que estão em Cristo Jesus, para aqueles que andam segundo o Espírito, para aqueles que são justificados gratuitamente pela sua graça. Nós falámos aqui talvez 2 ou 3 semanas atrás, daquele versículo de Romanos 1,17 que dizia: o justo viverá pela fé, não é? E portanto, todos aqueles que lançam mão da redenção que Jesus ofereceu, do projeto de restauração, da vacina, acho por acaso estou aqui a pensar mais uma vez, é uma boa metáfora, da vacina. Só que esta é uma vacina 100% eficaz, não é? Porque chegará o dia em que resolve todas as coisas. Quem lança mão disso pode ter esperança, pode ter alegria. Vamos continuar a ter aflições, não é? O próprio Jesus disse: no mundo tereis aflições, mas atenção, eu estou aqui, eu venci o mundo e vocês podem vencer também. Isto para dizer o quê? Para dizer que nós falámos em dilemas e aparentes dilemas ao longo deste trimestre e talvez alguém que está a ouvir pode ter algum dilema, alguma confusão acerca da Sagrada Escritura, até, deixem-me dizer assim, alguma desconfiança. Será que eu posso mesmo ser salvo? Será que há esperança para mim? Eu já fiz tantas coisas erradas na minha vida. Será que ainda assim Deus vai olhar para mim?
A Bíblia é perfeitamente clara que existe redenção em Jesus. E a pessoa de Jesus é a solução para todos os dilemas, todos os problemas, todas as aparentes contradições, todas as desesperanças que nos podem aparecer à frente. Nós procuramos soluções nos médicos deste mundo que têm soluções. Têm soluções físicas, algumas delas mentais, psicológicas, claro que têm, mas não têm as soluções todas. Nós procuramos, nós, estou a falar genericamente, não é? O mundo procura soluções nos videntes, nos horóscopos, nas estrelas, nos planetas. Não vai dar solução nenhuma, não vai satisfazer, não vai trazer, se calhar traz a curto prazo, mas mesmo assim é uma coisa muito fugaz e muito falsa, e então a médio e longo prazo não traz solução nenhuma. A pessoa de Jesus é a solução para todos os dilemas, todos os problemas, todas as aflições que nós possamos encontrar. Verdade, graças a Deus por isso, e porque nesta lógica de viver em aliança com Deus e aceitando a sua proposta, nós começamos a encontrar realmente de forma palpável essa realidade e essas soluções. Olhem, eu ao longo desta semana, ao estudar este tema, como sabem, a lição dava uma certa ênfase na ideia de eternidade, nas promessas de vida eterna também que nós temos, e é lógico que, como a lógica da aliança é viver aqui na Terra em aliança com Deus, há uma grande perspectiva de vida eterna, portanto, de uma coisa que só se vai consumar um dia quando tudo aqui acabar. E isto fez-me lembrar, há uns anos atrás, creio que em 2013, nós tivemos uma semana de oração de jovens. Eu na altura, claro, tive muito envolvido até a ler e a traduzir aqueles textos, e recordo-me que ficou muito na minha mente que o tema, um dos temas transversais nessa altura, foi a ideia de que era um dilema, na verdade, que era levantado, de que nós os crentes, e sobretudo crentes com uma visão profundamente adventista da fé, que nós, graças a Deus, temos. E o que é ter uma visão adventista? É um foco muito grande no cumprimento, que acreditamos que será para breve, da volta, da segunda vinda do Senhor Jesus. O dilema que era levantado e que também me trouxe à mente esta lição é de que nós poderemos viver aqui nesta terra um bocado desligados do que se passa à nossa volta, e às vezes até desligados do sofrimento, das angústias, das necessidades das pessoas, por exemplo. Vivermos desligados porque parece que nós já só estamos à espera que aconteça uma coisa que está no futuro. E esse foco na eternidade, o dilema é que ele possa nos retirar, possa retirar-nos um certo foco também no que se passa aqui, não é? Na realidade deste mundo, e sobretudo das pessoas que precisam de nós. Eu sei que pode parecer um bocado estranho, e eu não vou demorar muito, mas este dilema fez-me pensar muito numa mensagem tremendamente importante que nós, particularmente como adventistas, estamos a proclamar ao mundo. Muitas vezes chamamos-lhe de mensagem dos três anjos. E é muito interessante que a mensagem dos três anjos, para mim, ela resolve muito bem este dilema, porque é uma mensagem profundamente ancorada no que se passa aqui. Mesmo se as razões para fazer advertências, porque estas mensagens são advertências muito solenes para realidades para as quais nós nesta Terra temos de estar atentos, mas estas advertências surgem precisamente porque nós crentes, particularmente crentes que temos um foco no Advento, nós não podemos fazer de conta, fechar os olhos e dizer assim, o que não vês não existe, como diz o outro lá no filmezinho do Nemo, não é? A Estrela do Mar, diz o que não vês não existe, é a teoria dele quando está aflito, fecha os olhos, né, e diz o que não vês não existe. Nós, adventistas, crentes na vinda do Senhor Jesus, não podemos fechar os olhos, porque, na verdade, o mandato que nós temos é olhar muito bem à nossa volta, observar muito bem o mundo, as pessoas, para que possamos adverti-las. Para advertir as pessoas é preciso estar atento, não é? Quando a mensagem destes anjos, que nos é dada a ser proclamada, diz, temei a Deus porque é chegada a hora do seu juízo, quando nos diz caiu Babilónia, a cidade que deu a todas as nações a beber do vinho da ira da sua prostituição, ou quando nos diz que se alguém adorar a besta e a sua imagem e se receber o sinal na sua testa ou na sua mão, estes vão acabar por beber o vinho da ira de Deus. Estas coisas traduzidas em circunstâncias práticas implicam que nós não estamos de olhos fechados, nós ao contrário temos um mandato incrivelmente solene
estar atentos à realidade que as pessoas vivem. Muitas vezes a realidade espiritual das pessoas é estarem enganadas. É estarem até sinceramente enganadas, que nós sabemos bem que há muita gente sinceramente enganada, ou seja, com honestidade e verdade no seu coração, mas enganada em relação à revelação de Deus. Então, os crentes, e fica da minha parte uma espécie de apelo aqui, é que nós crentes, no Advento, nós adventistas, precisamos de não estar alienados do que se passa à nossa volta, das pessoas, do que elas vivem, até das suas necessidades, mas para que possamos proclamar o Evangelho eterno, nós temos que estar muito atentos ao que se passa. Que Deus nos ajude a fazer isso. Eu proponho agora, meus queridos, que possamos dedicar agora aqui alguns minutos para terminarmos, a deixar, sei lá, talvez uma mensagem final, e a nossa rubrica, ao chegarmos mesmo ao final, eu diria que cada um de nós teria alguns minutos, um ou dois minutos, para deixarmos uma mensagem final a quem nos escutou aqui, e também muitos, eu sei que nos escutaram ao longo deste trimestre, pode ser na forma de um texto bíblico, ou mesmo de um apelo, de uma mensagem que queremos deixar para o coração de quem nos acompanhou ao longo destes tempos. A propósito da aliança, qual seria a vossa mensagem, o vosso apelo final no fim deste tempo de estudo? Dulce. Eu acho que Efésios 2, versículo 13, podia ser um verso remate deste estudo de 13 semanas. Mas agora, em Cristo Jesus, vós que antes estáveis longe, fostes aproximados pelo sangue de Cristo. Que me leva a um outro texto, de 2 Coríntios 5,17. Portanto, se alguém está em Cristo, é nova criação, as coisas antigas já passaram, eis que tudo se fez novo. Nestas 13 semanas, nós vemos um Deus que quer estar connosco. Vemos isso na aliança, vemos isso no santuário da terra, para que Deus pudesse habitar no meio do povo. Vemos isso no Deus encarnado, Emmanuel, que significa Deus conosco, na cruz, em que a morte de Cristo nos mostra até onde Deus esteve disposto a ir para nos aproximar dele, vencendo a barreira que o pecado ergueu no Éden, para que nós fôssemos para sempre seus amigos. Há mais na vida do que tristezas e amarguras e sonhos desfeitos. Há um Deus conosco. E isso leva-me a Romanos 15,13. Ora, o Deus de esperança vos encha de todo o gozo e paz ao confiardes nele. Como é que eu confio nele? Conhecendo-o. Como é que eu o conheço? Passando o tempo com ele, ouvindo sobre a sua palavra, estudando a sua palavra, passando o tempo em oração. E isto leva-me a algo que eu penso que o Pedro disse no primeiro episódio desta série, que era o de passarmos algum tempo a ler o desejado de todas as nações. Por dia, ler um capítulo, ler a parte equivalente da Bíblia, porque nós não teremos alegria se não tivermos comunhão com Deus, se não formos amigos de Deus, e isso é algo que depende de nós. E só de nós. Que o Senhor o possa abençoar, a possa abençoar, a procurar estar próxima de Deus, porque Ele está sempre, Ele é Deus conosco. Muito obrigado, Dulce, por esta tão bela reflexão. Filipe, as tuas últimas palavras, últimos textos, um apelo final, queres deixar? Muito bem, vou fazer uma sugestão e depois vou apenas comentar brevemente um texto da Bíblia. A minha sugestão é que, ao ler a lição desta semana, penso que nós temos um livro para quem quiser, não apenas sobre o assunto desta semana, também, e se calhar principalmente, mas todo o trimestre, um livro que eu gostaria de sugerir, que é este que aqui está, acredito que seja conhecido de muitos, que é A Alegria da Salvação, do pastor Ernesto Ferreira, que é uma figura já desaparecida, não é? Mas muito reconhecida na Igreja Adventista, na própria história da Igreja Portuguesa. Acredito que este livro pode ajudar a perceber não apenas aquilo que diz o título, que é a alegria da salvação, mas as vantagens e o anseio de Deus em fazer, em perpetuar esta aliança para connosco. O texto que eu gostaria de deixar para a minha última intervenção está, é um dos meus favoritos da Bíblia, que também acho que faz um bom resumo do que nós falamos ao longo destes 3 meses. João 10:10. Eu vim, pessoa de Jesus a falar, eu vim para que tenhais vida e vida em abundância.
Nós temos aqui uma vida que é limitada, que é com carências, que é com doença. Enfim, não é uma vida em abundância. Mas o Senhor veio para dar essa vida em abundância. Isto é mais do que uma esperança, isto é uma certeza. E, portanto, a minha oração e o meu desejo para o Pedro, para a Dulce, para aqueles que assistem à TV Novo Tempo, para aqueles que ouvem a RCS, é que possam encontrar em Jesus aquele amigo que verdadeiramente vem para dar vida a cada um, mas para dar uma vida em abundância. Amém. Amém. Obrigado, Filipe. Foi um prazer enorme, prezado amigo e amiga, aqueles que estiveram connosco na Novo Tempo, Portugal, na Rádio RCS. Foi para nós um grande privilégio termos partilhado ao longo destas semanas a palavra de Deus, o alimento espiritual, o pão da vida consigo. E desejamos que, mais do que as palavras que fomos dizendo, as ideias que partilhamos, elas, como já sabemos, na nossa memória vão ficando como um pequeno arrasto, mas que tenha ficado em todos, a começar por nós os três, um desejo muito profundo de cavarmos cada vez mais neste tesouro que é estudar a palavra de Deus. Deixo esta pequenina história, muito conhecida para muitos adventistas, nem todos os que estão connosco, claro que são adventistas do sétimo dia, mas estão aqui a ouvir a palavra de Deus. Ellen White foi uma das grandes pioneiras do movimento adventista e uma mulher de grande inspiração, que também deu muita instrução inspirada a esta igreja. E há uma história muito reconhecida de que na última vez que ela proferiu um sermão para uma sessão, enfim, a sessão da Assembleia Geral da Igreja Adventista, isto aconteceu em 1909, ela já estava, tinha chegado ao final desse sermão, estava para sair, depois pegou numa Bíblia, ergueu a Bíblia, e foram as suas últimas palavras, digamos, à igreja como um todo ali representada, e ela disse: irmãos e irmãs, recomendo-vos este livro. E ergueu uma Bíblia na sua mão. Por isso, ao chegarmos ao final deste encontro de temas, estes encontros sobre o tema da Aliança, recomendamos-vos a Bíblia como o manancial de estudo para podermos alimentar a nossa aliança com Deus. Que Deus o abençoe enquanto procura estes tesouros. Até uma próxima oportunidade, se Deus quiser.